para nossa colega Shaunis, que está na sede de Governo Soberano, aí na Soberano 7, maneira de Emelia, aí na Marchena. Se tudo consta claro, nós se passe para Shaunis, para dar nossa impressão de ambiente que está aí na sede de Governo Soberano, na Marchena. Adelante, Shaunis. Correcto, Bob. Nós estamos live aqui na Marchena, aqui na sede do Pueblo Soberano, e mira, é multitud de gente que está reina aqui, é simpatizante do Pueblo Soberano, seguro, o coração está grande a boa noite, e nós estamos contentos com o logro preliminar que o Pueblo Soberano tem de eleição 2022. Naturalmente, pendiente para mais agüero, nós vamos conversar com o líder político, o senhor Hermin Wills, mas, mientras tanto, nós vamos mirar algum outro membro conhecido. Nós vamos mirar o senhor Monk aqui, senhor Monk, boa noite. Boa noite. Como vai com o dia de hoje e como está vendo que expectativa não tem com a hora? Boa expectativa não está cobre, também o resultado da música entre a bola com nossa raça. Hoje está um dia tremendo, vou ter mirar alegria aqui, e me quer hoje, de maneira mais visa. Ahora tiene diálogo nacional, ¿verdad? Ahora el pueblo decide quién es que como gobernante. En lo que es golpista, ¿no? En lo que es partido tradicional. ¿Ves? Ahora el pueblo decide quién es que como gobernante. Bueno, así es Carlos Monk, a papia, pueblo también a papia y pueblo soberano. Te favor de un logro grande y no está esperando más. Entera noche pasó a matar algún urna que falta más. Tiene pueblo zona de mi background. Bob es aquí, está Pueblo Soberano, aquí live, Telecorso, una Marchena. Sei da vontade da nossa colega Shaunis, nossa televidente em Ailimbo, por mira, com um ambiente de júbilo, um candidato enormemente grande de gente que te apresenta na sede de Pueblo Soberano, que está celebrando, tem um momento aqui, está uma vitória partido, que sobra conteúdo de voto, candidato de voto que te encontra, tem um momento aqui, está representado para um total de 11.274 votos. Que está assinando, tem um momento aqui,